Pessoal, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao Drift Race BR. Hoje trazendo para vocês aí novamente LFS. E olha aí, garoto, já fiz a minha primeira skin aqui no jogo. Tô trabalhando nela ainda. Tem em cima também aqui do teto do carro Drift Race BR. Coloquei ali uma personalizada ali no capô. O negócio é que eu não sei mexer com essa desgrama desse mouse aqui. Já coloquei alguns patrocínios também ali, ó. Embaixo ali tem o Fórmula Drift, Monster Energy, Drift King. E aí, vocês estão achando aí? Vou aceitar sugestões aí para skin. Eu não sei fazer skin no LFS, estou aprendendo, só mexi exclusivamente na pintura do carro. Não mexi em mais nada. Vamos dar uma volta aqui. O outro lado tá idêntico, né? Pra ver se eu conseguir, né? Eu tô apanhando aqui desse mouse. Ó, vira pra cá. Aí, ó. Tá aí então, a máquina agora vai ser esse carro aí. E eu tô também no lugar aqui que eu vou trazer um vídeo em breve aqui pra vocês. Sente aí o ambiente. O Adriel, o Mito, fez um layout top demais aqui de Gincana, aquela competição que os pilotos... Opa, fui lá pra frente, caramba, deixa eu voltar lá. Aquela competição que os pilotos podem... Vou colocar uma visão mais de cima aqui. Nós vamos sair no mesmo tempo, né? A gente sai... Caramba, eu apanho demais esse mouse. A gente sai junto, né? Da mesma, tem uma vaga de cada lado. E tem que fazer o percurso inteiro. Os percursos são idênticos, do lado esquerdo e do lado direito. E ganha quem chegar primeiro. Eu vou dar uma volta aqui nesse circuito para vocês verem. Deixa eu colocar aqui também a... Deixa eu mudar aqui, cadê? Teclado. Deixa eu pôr aqui a visão de cima, pra vocês verem, ó. Olha aí, são idênticos os dois lados. Então tem que passar no meio dos containers ali. Eu vou dar uma voltinha por dentro pra vocês terem uma ideia do que eu tô falando. E depois eu trazer uma prova aqui, eu e o Mito. Não é foda já contra ele, né? Mas vou trazer esse mesmo. Vamos lá, vamos pôr a câmera interna aqui e vou apresentar pra vocês o circuito. Vamos lá, galera. Vou andar primeiro devagarzinho pra você aqui, ó. Então, aqui estão as marcações. Nós vamos colocar o tempo lá em cima. Na hora que der, tem que sair daqui. Vou fazer o trajeto primeiro, lento, pra vocês verem. Ó, vem aqui. Já tem que entrar aqui, milhão no drift, né? Entra pro container, já tem uma curvinha pra cá. Sai, segue a seta. Já vem para esse pneu aqui. Nesse pneu tem que dar duas voltas. Eu não vou... Vamos tentar dar as duas voltas aqui sem bater, fora do drift. Duas voltas no pneu. Sai daqui. Tem que passar nessa caixa, ó. Tem uma caixa riscada no chão. Traseiro nessa caixa. Traseiro nessa caixa. Já cai pro slalom no pneu aqui. Faz o slalom no pneu. Retorna aqui. Volta pra cá. Sobe na rampa. Sobe na rampa. Faz a rampa aqui agora descendo. Já entra pro outro pneu, que é aqui. Mais duas voltas. Todo campo que tiver com esse pneu no meio são duas voltas. Mais duas voltas aqui. Eu vou dar só uma.
dá duas voltas aqui, vai e já tem que dar um meio peão e estacionar aqui na vaga. Quem fizer isso em menor tempo é o vencedor. Fácil, né? Só que não. Vou dar uma voltinha aqui pra vocês verem. Vamos lá, vamos tentar aqui. Deixa eu alinhar. E eu tenho uma grande vantagem, que é o óculos, né? O óculos me ajuda demais a poder olhar, direcionar a visão para onde eu quero aqui. Vamos lá, hein? Concentrou. Pegou a traseira de novo. Duas voltas no pneu, sem bater. E termina estacionando. Ah, parei um pouco longe aqui, mas muito massa, né? Agora você imagina fazer isso aqui na pressão do tempo, né? Competindo contra outro. Vamos dar mais uma voltinha aqui. Galera, eu sei que vocês estão me pedindo aí os layouts aí do Adriel e tal. Quem faz os layouts são o Adriel. Então é ele que vai ter que liberar pra vocês aí, ele me autorizando. Eu vou colocar na descrição do vídeo. Esse aqui agora eu não vou soltar ainda, porque eu nem corri com ele ainda, né? Então assim que eu fizer a corrida com o Adriel aqui, eu vou disponibilizar o link desse layout aqui pra quem quiser. E depois a gente marca uma corrida com a galera aí. Mas vamos lá, ó. Foi pro saco, né? Vamos de novo. Vamos mais uma. Vamos lá, hein? É difícil pra caramba, galera. O carro não pode sair muito de traseira, senão ele bate a traseira. Muito tempo, para ganhar tempo tem que passar bem coladinho dos pneus sem derrubar. Ah, encostei no pneu, mas não derrubou não. Garoto, agora foi melhor, hein? Galera, isso aí, então. Esse é o layout de Gincana do Adriel. Nós vamos gravar um videozinho aqui. Eu só queria apresentar um pouco da minha nova skin e do layout novo aí do Adriel. Ficou muito show, né? Eu vou... Então vamos disponibilizar ele assim que o Adriel jogar comigo aqui. O Adriel tá um pouco agarrado lá, não tá podendo gravar comigo. Mas assim que ele puder, nós vamos gravar um videozinho aqui juntos e... Vocês vão ver que o negócio aqui é complicado, hein? Então, galera, isso aí, até mais. Valeu e fui! We'll be right back.